Olha o buraco que nós temos aqui, ó. Parabéns, rapa! Dois já caíram nesse buraco. O Rafa passou. Marcou! Antes aqui tu já vem acelerando pra empinar a frente. Chega aqui na frente, só pressiona as pedanas. Viu como é fácil? Que nem nos DVD. Quando a gente acerta, a gente é o herói. A gente pode. Já é credenciada da curso. Vocês não acham que foi pura sorte? Agora! Vem, mas dá ligado! Vem com aqui, tudo! Ó, aqui tu já tem que estar empinando! Não, não! Sim, porque aqui é roda desce, por isso que você. Tá, tem... mas tu empina ali! Vem! Ah! Michou! É. Amarelou! Tá, vamos no esquema aquele. Ô Zé! Pera aí. Pera aí, eu vou descer no buraco. Vai pra trás e dá motor, cara. Vai pra trás e passa que nem eu passei, cara. Pera aí. Ô Marco, tu viu passando, vem, cara? Vem, passa devagar aqui, ó. Eu não vou ficar nesse buraco, essa moto caindo aqui. Ó, pra vocês terem ideia como é fundo. Marco, aqui, ó, tu pressiona as pedanas e acelera. Vai! Aê! Pessoal, uma barbada! Aê! Vai, do caralho, meu! Thank you.
sentimento largando. Vamos ver. Olha aqui do lado. Aí, descansa um pouco, quer cuidar? Se tu for dar tração aqui, ó, essas folhas vai resbalar, tá? Vai na boa. As carinhas cansadas. Ui, estão tudo tristes. Agora! Vai embora! Não, joga aqui, ó. Joga aqui. Não desce, aí, por favor. Forte! Saco de batata, mas não tem de dentro.
É, né? Thank you.